Salve, salve, galera, mano, hoje eu vim trazer um vídeo aqui, avisando vocês que Anime Fighters tá dando ban, e um ban meio estranho, meio tipo, eles nem, tipo, tu consegue entrar no jogo, mas não consegue abrir, tipo, quando tu vai abrir uma caixa, só vem comum, os seus personagens não dão dano, é que nem aquele bug do script, você tá uma bancada de script, tipo, tem um lado bom, tem um lado ruim que eles estão fazendo. Então, se você usa script que nem eu, que eu usava aqui no jogo, para antes que eu tomar ban, porque, sério, velho, você vai acabar perdendo aqui de jogar o jogo, vai ter que criar outra conta, tipo, tá ligado? Começar tudo de novo, se tu tiver secreto, pior ainda, tá ligado? E, mano, é paia, velho, começar tudo de novo aqui na Anime Fighters, que bagulho já é difícil, então, tá ligado? E, tipo, é que nem você pegar comum, você é azarado, você tem full game pass. Aí você vai lá, usa script e toma ban, velho. Nossa, deve ser um horror, mano. Você perdeu, tipo, full game pass aqui, tá ligado? Vou mostrar que eu não tô banido. Mas eu preciso ir em outro lugar, porque senão eu não vou ter money, né? Não farmei, cara. Eu só matar esse bicho aqui que eu tenho money, velho. E, tipo assim. Script eu falo executor de script que nem KNL e outros aí, você executa e já vai bugar, já vai tomar esse ban, acho, sei lá, não sei como coisou isso, mas tem muita gente acontecendo isso depois do shutdown que o Anime Fighters deu e ativou o script, aconteceu isso, meio que um ban por usar isso. Não sei se é mentira, não sei se é bug, outra que eu não sei se também pode usar o Tiny Task e autoclick, porque não sei, né, mano? Tipo, autoclick macro que nem Tiny Task é mesmo uma bosta que hack, porque você vai deixar autofire. Então meio paia, vamos ver, se eu pego algum raid. Aí peguei um raid, não veio só com a mão. Então tá explicado aí que eu não levei esse ban. E pra quem aí tá achando que vai ser ban do nada, assim, não, tipo, ninguém tá banindo pro autoclick, Tiny Task, pelo que eu tô sabendo, então não tem muito que ser, quem usa ficar com medo, mas é bom prevenir do que usar, né, mano? E o jogo tem autoclick pago, então, sei lá, os caras vê como aproveitar, sei lá, um autoclick que era free do, tá ligado? Que já existe faz tempo e sei lá, tá ligado? Da ban, sei lá, não sei direito, mas sério, velho. Se tu usa, para de usar aqui no jogo, usa em outro jogo, porque, tipo, eu sei que usar script é bom pra quem é free to play, que nem eu era free to play, tá ligado? Mas eu comprei duas gameplays, eu ainda sou, tá ligado? E ainda sou das mais baratas, que é Lucky, ainda de 99 lá, entendeu? Aqui, ó. Tá? E a de autoclick. Então, mano, se tu usa aqui, velho, para de jogar. Para de jogar, não. Para de usar, né, velho? Porque, certo, tu vai perder tudo que tu tem no jogo. E vai ser triste perder o progresso do jogo. E eu não sei por que eles estão fazendo isso. Porque a maioria usa script no Roblox hoje em dia. E nem é só. No Anime Fighter tem vários jogos, então bom. Espero que vocês tenham gostado do aviso, mano. Bom, falou, fui.